Acabei de chegar, que tava chamado OSS. Mas não tá ligando não, está... Tá escuro. Oh, Deus. Ei, o que aconteceu? Tá com a cara de ser maluco. Não, você mata... Você tá... Cala a boca. Ele vai se ver comigo. Danielzinho. Daí, aconteceu o quê? Os outros doces vai pagar tudo do lugar das pessoas, pelo lucro, essas, isso faz o quê? Ela, as pessoas, se tivesse o nosso base, não existirá. A gente precisa muito, se a gente lá, pra essa gente já voltar a funcionar. Funcionando, tá? Tá. O cara vai morrer. Primeiro eu vou subir lá em cima. Ah, moça, mas eu vou lascada! Não grite não, eu não vou! Você está preso, não me alegre. Nossa, vai acabar com o meu negócio. Eu sou mortal! Otário. Tá aqui. Cadê os materiais? Achei. Material não precisa. Só isso. Oh! Corpo do cara, sai daqui. O pé do cara que morreu. Voltei, deixa eu botar aqui e outro aqui. Ai, ai, não dói muito não. Pula, sai em cima. Até nossa essa não foi destruída. Graças a Deus. Acabei de derrotar aquele cara feio. Ah, esqueci de botar a alavanca lá. Burro, animal, você... Super desconjunto. Você não faz frio à noite. Botar aqui e pronto. Obrigado, botar lá. Oh, my God! Tá aqui, nossa frente. Eu vou matar esses caras. Vou matar você, desculpa. Eu quero ver meu novo carro. Eu nunca vi meu novo carro. E os novos carros. Esse aqui é meu carro. Ó, acesso. E já tá funcionando. Ai, meu Deus. David, eu te amo.
Terminei, pronto. Bem-vindos ao Assas. Eu gosto muito de cantar essa música, mas para. Oi, cara, toca o violão. O que aconteceu? Vai morrer. Eu sou burro. Burro. A cucaracha. A cucaracha. A cucaracha. Oh! Oh! Meus filhos. A cucaracha, a cucaracha, a cucaracha, a cucaracha, a cucaracha, a cucaracha, a caroa, a caro, a cucaracha, a cucaracha. Tô lá que tu não está não. Galera, espero que tenha gostado do vídeo. Foi muito trabalho fazer esse vídeo, mas foi muito bom. Tchau.